Action. Bom pessoal, o vídeo vai terminando por aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar o like e deixar o seu comentário. Se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber a notificação de novos vídeos. Compartilhe o vídeo com seus amigos e assista também aos outros vídeos que estou deixando aqui para vocês. Até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado. Valeu! Fui!